Cadê Rian Batalha? E Rian! Ana Beatriz de Barros. Guaraci. Cadê Guaraci? Guaraci eu acho que está ocupado. Carlos Alberto. Caroline. A tia do passarinho. A tia Márcia. Que é do passarinho também. Eu acho que já tá cheio. Dá só pra gente bater então parabéns pra eles. Depois a gente chama no...